Caramba, caramba, bateu uma onda forte. Tô vendo um macaco cima do poste. Ai, caralho, que mina maluca. Tô vendo um macaco cima do poste. Caraca. Galera do YouTube, e aí, firmeza total? Voltando aqui pro proceder, Domingos, e hoje estou de novo com mais um vídeo pra nós, tá ligado, galera? E o tema de hoje, galera, eu vou começar a aumentar nossos vídeos aí, galera, para ficar mais da hora, né? E o tema de hoje do vídeo é quando eu brigo com meu irmão direto, velho. Vixe, mano, rapaz, o bagulho é louco, eu brigo com ele todo dia, mano. E veio essa ideia porque eu já briguei com ele ontem, mano. O bagulho era mó brisa, eu briguei com ele ontem, velho. Mano, o bagulho era doido, velho. Eu não gosto que ele cagueta eu, mano. Rapaz, eu fico puto, mano. Uma vez que ele caguetou eu, quase que eu matei ele. Vou falar pra mãe, você derrubou o copo dela, bobão. Vou falar, vai tomar um pau. Vai tomar um pau. Vai, otário, conta pra ela. Eu conto que você e aquele moleque chegou aqui e ficou fazendo troca-troca no quarto da mãe. Mulher, conta que eu conto tudo isso aí pra mãe. Vacilão, conta lá, otário. Vai. Conta que eu conto que aquele dia lá você e aquele moleque matou aula pra ele corguinho. Poluído, tá poluído, moleque. Que patifaria dos dois meninos é isso aí, hein? Aí, mãe, ó, quebrou seu copo aí, ó. Quebrou seu copo e não quer falar a verdade não, ó. Moleque aí, quebrou seu copo. Que moleque, quebrou seu copo. Mano, você para de mentir, mano. Eu vou te quebrar, mano. Você para de mentir, vou te quebrar. Esse menino aí, ó. Vai, quem quebrou esse copo logo, hein? Vai apanhar, quem quebrou vai apanhar, hein? Quebrou seu copo, foi ele aí, ó, seu otário do caralho, ó. Foi ele que quebrou seu copo aí, ó, não fui eu não. Foi eu que quebrei esse copo não, foi esse tonto aí, ó. Ah não, moleque, ah não. Mano, teve um dia, mano, que eu e meu irmão brigou, tá ligado? Eu e meu irmão brigou o bagulho, mas só foi por discussão, tá ligado? Foi tipo uma brincadeira tonta, tá ligado? Tal, assim, sentado lá no sofá, assim. Aí ele chegou assim em mim, do nada me xingou, tá ligado? E aí, eu sou vacilão? Filão, teu cu na minha mão. Aeroporto, meu pau, avião. Garagem, meu pau, caminhão. Teu cu é a carninha, meu pau, tufão. Teu cu é o mar, meu pau, tubarão. Meu morro, meu pau, complexo do alemão. Caralho, sem nexo. Cabelo, meu pau, reflexo. Teu cu é o Muwalk, meu pau, Michael Jackson. Michael Jackson já morreu. Meu cu é Julieta, meu pau, Romeu. Nada a ver. Piscar meu pau, acender. Tomar no cu. Pokémon, meu pau, Pikachu. Ball, meu pau, Majin Buu. E meu pau, Shiryu. Caralho, presta atenção. Teu cu é a fazenda, meu pau é a plantação. É isso aí, galera. A briga do meu irmão foi essa daí, mano. O bagulho era mó doido, mano. Vixe, nós não podia se trombar um do lado do outro, que o bagulho era pancada. O bagulho era foda, mano. O bagulho parecia UFC, velho. Se não separar, esse bagulho ia dar morte morrida ali, meio do que morte matada, tá ligado? Voltando aqui pro proceder. Mano, o bagulho era foda, mano. Mano, eu vou terminar esse vídeo aqui, pode pá. Quero que você dá um like aí pra nós, mano. Lasca o dedo naquele gostei que tem uma mãozinha assim. E assim, tá ligado? Mano. Compartilha aí o vídeo aí, que é nóis, se inscreve no canal, que o bagulho é doido, bananeira. Mano, o bagulho é foda. Isso aí, mano, comenta aí, compartilha aí com os amigos aí, mano, que estarei postando vídeo novo aí pra nós, tá ligado? Que espero que vocês gostem do vídeo aí, mano, que é paz.